Olha se tá refletindo aqui, Marquinhos. Não, refletindo tá. Olha direito, cara. E vê se tá centralizado também essa parada aqui. Tá centralizado, não tá. Não tá refletindo. Não? Não. Tá ok? Tá. Esse negócio que falo no coração do mundo. Como é que é isso daí? Coração do mundo? É o próximo lugar. Cara. É pra onde a gente quer ir. Melhor, muito melhor. É onde a gente quer pisar. Pra onde vai o desejo da gente, cara? Aqui não é mais meu coração do mundo, não. Já foi. Não é mais. Acabou. Saturou. É isso. Já foi. Agora eu quero o próximo lugar. Só isso.